Wonderful. So, I'm joining you all from the New Jersey. Shura está dizendo que ele está conectando com todos os Mahatmas esta noite de Nova Jersey. Ele está em New Jersey. You just attended the graduation of Yes. your granddaughter. Granddaughter, Shura participou da graduação da netinha dele, Tenzin. Tenzin, ela foi aceita numa universidade muito boa, Princeton University, one of the best in the country, uma das melhores. Muito. Evidences. Yes. Scientific circumstantial evidences, but her parents worked very hard, Os big pais, sacrifice. os pais fizeram um sacrifício grande para que ela entrasse nessa grande. She gave us this. She She gave gave this. the. A netinha. I watched a little bit. Shura, excellent. She's very firm, like grandfather. Eu assisti um pouco tá no YouTube a palestra da abertura da graduação da turma. So it's always wonderful to hear words that touch É muito bom ouvir, palavras que toca você, toca a gente. words and all words that are delivered from delivered with a base where there is no me, my syndrome, I and my, all those words are automatically such that they connect with our fellow human beings, Então ela fala dessa palestra, dessa que ela foi a oradora. O conteúdo não contém o que é o meu, o que é o eu. E essa mensagem é transmitida de um lugar puro, puro, não, sem caixões. I see Mirthas in front of me. Mirthas, would you like to sing the three mantra, Mirthas? Or Mirtes, você gostaria de recitar ou cantar o Trimantas essa noite? sim. Ok. Jai Satidana. Jai Satidana. Namo Vitraga. Namo Harihantara. Namo Sitara. Namo Ayariyara. Namo Vatsayaram. Namo Loye Savasaura Esopancha Namokaro Savapava Panashano Mangalarem Chasavesim Padamam Havai Mangalam Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namah Shivaya. Jai Satchidananda. Namo Vitragaya. Namo Harihantara. Namo Sitara, Namo Ayariyara, Namo Vatsayara, Namo Loye Sava Saura. Esopancha Namukaro Savapava Panashano
Mangalarem cha savesim padamam havai mangalam. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namah Shivaya. Jai Sachidananda. Namo Vitragai, Namo Harihantaram, Namo Sitaram, Namo Ayariyaram, Namo Vatsayaram, Namo Loye Sava Sauram Esopancha Namukaro Sava Pava Panashano Mangalarencha Savesim Padaman Havai Mangalam Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namah Shivaya. Jai Sachidananda. Jai Sachidananda. Jai Sachidananda. Jai Sachidananda. Jai Sachidanand, beautiful, Muito, muito, wonderful. muito bom, muito bom. And it's a wonderful start for our satsang. É um bom começo para a nossa satsanga. Here we come to the next page of our Akram Vignan magazine with Niruma and Dada. Então, nós vamos para a próxima página com o nosso Dadavani, Kram Vignan, com Dada e Niruma. And today's heading on page 70 Na página 70, o cabeçalho de hoje é. is nothing is left Nada é deixado. from being revealed to you. Nada é deixado de ser revelado a você. In other words, nothing, I've not kept back anything, you know. That is what Dada Shri is trying to say. I have not kept anything back from you. I have not. Eu não tive nada, eu revelei tudo a você. É o que o Dada está dizendo. Tudo foi revelado a você sobre mim. Most spiritual masters, the traditional ones, okay, they do not give everything to the disciple. They always keep a little bit with them. You see, they don't give it all, you know. Os mestres espirituais tradicionais, eles não passam todas as mensagens aos aprendizes, aos que estão aprendendo. Eles mantêm algo, mas isso não acontece, não aconteceu com nada. And Dada Shri begins by saying that I have not kept anything remaining for you. There is nothing that remains for you, anything. O Dada diz outra vez, né? Eu não mantive nada que não deveria ser revelado a vocês. From you, you see, he says. And there is nothing, no such thing, no, not anything, you see. Não há nada. Tudo foi revelado. No, and not only that, he says, not even a subatomic particle has been kept back from me, from you. I have shared everything, okay? E o Dada diz, nem tampouco uma partícula subatômica foi mantida
em minha posse que eu não tinha dado a você. Até Yeah. isso ele passou. Nada sobrou. Not even a Parmanu. Parmanu Não, is subatomic não. particle. Nenhum parmano foi esquecido. Foi tudo revelado por nada. Yeah, to such an extent, Dada, she says that to such an extent that no, again, no, never will a puzzle arise in your mind. Your mind, not a sing, never will never have any more puzzles, you see. Então, tudo foi revelado na extensão que você não terá nenhum quebra-cabeça em sua frente. Não haverá nenhum quebra-cabeça em sua frente. You see? This is how Dada begins our satsang. See? Assim que o Dada começa e inicia essa satsang. Yeah, he is. He has come in today's session is almost, I think, like 70th or 69th session, you É a see? sessão número 67 ou 69. Yeah, 69th, you see, Sessenta e nove. and he has step by step given us the phenomenal, beautiful science that unfolds within us, not something that is kept back. It as we go every step in all of these lessons that we have had with him, we too begin to experience that, you see. So it is a matter of experience, you see. Então, ele nos deu essa ciência passo a passo, e através disso nós estamos conseguindo a experiência do que é essa, no caminho de obter a experiência do que é essa ciência. So the questioner says, in the five Agna, you have absolutely separated everything and then given us our true state of the self. Is it not? Well, then, having attained the true state of the self, Amapura, how can any puzzles be there, you see? Então, o interlocutor diz, dada você, com as cinco asas, você separou tudo e nos deu o estado do ser, que é a experiência da alma pura. Yeah, given us the self, you see. So how can there be any more puzzles, you see? Então, o Shuddha diz, se ele nos deu a ciência do quebra-cabeça, não há possibilidade de ter mais quebra-cabeça, né? Se você experienciar uma pura. Os quebra-cabeças foram embora. So the other tree says, Akha Brahman no Satya Panch Agnama Mukheluche, the truth of the entire universe, the final truth of the entire universe has been placed in these five Agnas, you see? Então, o Dada diz: a verdade de todo o universo foi colocada nas cinco Agnas. Has been placed in these five agnas in Foi the colocada nas cinco Agnas, a verdade de todo o yeah universo. Dada himself saying that, you see. Palavras citadas. You see, even so, Dada says, even so, if any thoughts of asking something arises, you see, then that is Prakriti. Then it is Prakriti. Prakriti. It is not Amapura asking the question, it is the Prakriti. The non-self complex is asking the questions, you see. Yes. Então,
se qualquer pensamento sobre pedir algo surge em você, é para Kurt, não é da alma pura. And yeah, if the questions arise, they are arising out of the prakriti, the formed complex called santana, nidhi, Maria de Gloria, mirtes, etc. See? And so when those questions arise, they have to be settled with equanimity. They have to be settled with equanimity. Settle with equanimity. The questions are arising not for you, the Amapura, you. They're arising for Tony and Anna and Berna, etc. You see, so when they arise, settle with equanimity. You remain where you are, you see. Quando as questões do complexo do relativo de Tony, Santana, Berna surgem, aplique assim com Agnes, assim Agnes, e resolva com equanimidade. So the questioner simply says, Samabhave, that means with equanimity, Dada? Dada, she says, yes, settle with equanimity. Mais uma vez, o Dada está respondendo a mesma pergunta, né? Quando as questões surgem no relativo, o Dada diz: resolva com equanimidade. In other words, settle with equanimity. Let is very interesting. You Ele see? diz que resolver com equanimidade essa frase é muito interessante. You've seen these people, you've seen the fruit vendors in São Paulo, in the São Paulo fruit market or any fruit market. They take an orange or they take an apple. They put one layer of apples, then another layer of apple on top of it, another layer of apple on top of it, on top of it, right? I mean, they make it look so attractive so that when you walk by, you like to buy a fruit, you see? Então, o Shuda está dizendo esse fato dos vendedores de fruta numa casa de frutas em São Paulo, quando ele organiza essas maçãs, ele põe essas maçãs certas numa linha, uma certinha, uma em cima da outra, maçãs coloridas. Então, você tem vontade de saborear uma dessas maçãs? Say somebody picks a fruit from the, instead of picking it up from the top, he picks it from the second layer, He picks that, everything is going to topple, all the fruits are going to go everywhere, right? The realm. And then they will settle wherever they settle, you see. They settle down, Now it's no longer a nice pile, it is just a pile, Então uma pessoa vai lá e pega uma dessas maçãs, ao invés de pegar da coluna que está acima, ele pega de uma abaixo, e aí há um desarranjo, né, na linha, como essas maçãs estão colocadas, postas ali. Mas daí um tempo, essas maçãs se ajustam de novo. É uma, como ele disse, ele está fazendo um paralelo de você resolver com equanimidade, né? The apple settle, the And they settle is settle. going to. Yeah, you see, when the apples are toppling, Quando as. nobody's doing it. They just Quando as maçãs caem, ninguém está fazendo nada. Elas caem de acordo com a energia causada pela remoção daquela maçãzinha que estava bem no meio ali. Então, aquele rearranjamento. Nobody's the doer there, huh? Nobody's a doer. The man Não há um fazedor. out of As maçãs se arranjam por elas próprias e tomam lugar. out of the lack of awareness,
And out of the intensity of being attracted to a particular fruit that was lying below the pile, you know, oh, trying to pull that one out, what happens is it goes everywhere, you see. And so, you know, this is the way it is. Human, you know, people trying to arrange and construct something, and then there are others. Then there are, you know, that which has been constructed gets deconstructed and falls over. You see, this is the way of life, you know. This is how everything is, you see. Então, o Shuddha coloca uma frase por trás desse ato dessa pessoa ver essa maçã tão bonita, tão preciosa e já sentiu o gosto, ele vai lá ou ela vai lá. Então, nessa ação, o que o Shuddha explica que nessa ação de falta de consciência, tudo é desorganizado. You see, the thing is, once they're toppling, you know, you can't stop it. You see, you may be able to haul one orange or one apple or the second one, but the more important thing is, evidences make them. Evidences make it happen so that the pile that was nicely arranged, now is, you know, lying here and there. And with equanimity, by being in equanimity, you do not enter into the construction nor the deconstruction, you see, deconstruction of the pile of apples. You see, you know, you just see that this happened. You see, now if you happen to have grabbed the fruit, then of course, you know, you will have to really apologize. You might have to face some few bad words from the fruit vendor, you know. But you know, but you know, you say, okay, I'm so sorry, sir. Let me buy a whole bunch. Let me buy 5 apples from you, etc. And he'll be happy. You see, it's part of the settlement. It's part of the settlement with equanimity. You know that you were the one who was the nimit in it, and now so you have to kind of, you just say, you don't say, ah. You don't walk away, you know. So o Shura disse que o que faz essas maçãs caírem são as evidências. Mas o que pode acontecer, por exemplo, em São Paulo, numa loja de fruta, a pessoa que é o dono, que está vendo ali, pode fazer um comentário, você deixou cair e tudo. Aí você aplica as agnes, né, resolve com equanimidade, como você pode conversar com o dono da loja, então eu vou comprar umas 3, 4, 5 maçãs e este é você resolver o arquivo com equanimidade. See, our role so settles, you know, that which is being toppled will settle down. You do not need to stop it, you know, you don't need to just it will settle, you know, it will settle down, you know, including say 2 or 3 people start fighting on the dinner table, you know, you don't need to go in there and join. All that talk will settle down because then they will continue eating, you see. Yes. Então, a frase que Shuddha disse, aquilo que caiu vai ajustar. Você não deve se envolver. E ele dá um exemplo, né? Você está sentado numa mesa e do jantar e 2, 3 pessoas começam a brigar na mesa. Você não vai lá tomar parte de um lado ou do outro, interferir da mesma maneira. Aquilo que entrou em desacordo vai ajustar. You know, esse que é o que ele disse, essa palavra, né? Resolva, settled. Yeah.
You settle, you see, Yeah. you settle, and Just like the apples, the yeah, the thoughts and the settles, yeah. words will balance themselves. Out. And if you watch it, the hostess will go and we'll get some nice dessert and we'll say, would you like some coffee? And everybody's smiling again. E depois daquela briga toda, né, assim como as maçãs te ajustam, as pessoas, aí depois daquela briga vem a sobremesa, aí todo mundo fica tranquilo, vem aquela sobremesa gostosa, aí depois um cafezinho, pronto, esqueceu, é o settle. The smart ones in the dinner table. Smart means they are intelligent people will try to channel the conversation in a different direction. You see, but it doesn't work. Somebody tells a joke or somebody does say something. Just oops, just continue to see, observe what is happening, and you will learn, you and I will learn that the settlement happens, the settlement Settlement, yeah. happens because you did not jump in. In the Então, sense. o Shuda diz, né, as pessoas que estão nessa mesa de jantar, que, por exemplo, elas são um pouco perspicazes, né, são mais inteligentes. Então, o que que acontece? Ele começa a entrar em conversa, contar uma piada, fazer alguma graça para distrair, mas aqueles que conhecem e veem e observam vão chegar a um solucionamento, a um settlement, né? And it sounds, yeah, Aquele conflito vai the settlement, the resolver. settling, yeah, settling, settlement. I prefer the word settlement compared to clearing. Clearing means, you're brushing it out. No, you can't throw it away. It's what is there is there. The people are, five, six people on the dinner table are not going to disappear. They're still there and they're going to be with you another couple of hours, you see, you want to settle. This settlement, this equanimity allows you to put what the other calls sugar in the environment. In other words, it makes it pleasant, you see. At least your evidence is not there, and you're continuing to see the amapura of the people on the table who are all friends, who are friends, but just everybody is hanging to their opinion. Oh, another person says, oh, so. O Shura diz que ele prefere usar essa expressão solucionamento comparado com limpeza, sabe? Clarear, não, não. Essa é settlement, settle, solucione. E o Dada diz a equanimidade permite você colocar um pouquinho, quando você coloca um pouquinho de açúcar, o ambiente fica agradável, o Dada diz. Como você, eu, this Dada, when he says you add a little bit of sugar, is when you settle, right? When you Automatically. settle, when you settle, quando você está solucionando, é como se você estivesse colocando um pouquinho de doçura ali, e o ambiente se torna agradável, as pessoas já não estão mais naquele modo de conflito. The environment that had become hot, you see, because you remained in Gnan, because you remained in Gnan, you see, it cools it down. You see, there is this energy of the Amapura is very beautiful. It cools everything down, you see. You should have disse que em vez do ambiente estar quente, né, quente com as pessoas quentes, né, você se mantendo em Gnan, isso vai esfriar essa temperatura que estava lá presente na mesa. Saveni, understand this, Saveni. So next time on the dinner table, you will remember this, right? Ele está
Saveni Shura está perguntando se você entendeu, se caso isso acontece para numa mesa de reunião de jantar, que fazemos? Entendeu? Eu entendi. Eu cheguei na parte que ele estava falando se. Cheguei um pouquinho atrasada do trabalho. Você na Cheguei na. parte que, qual é a parte que você pegou? E ele falou assim: então, estavam todos à mesa, e aí começa um A atrito, discutir. e aí É isso, a 12 ou 3. discutir se você resolve com equanimidade, é como se chegasse à sobremesa. Você fica como aquele que conhece e vê, sem dar opinião e sem ter pensamento, sem tomar lado, certo? Então, quando isso é você estar tá em Gnan, e quando você está em Gnan, o ambiente fica, como ele disse no fim, fica açucarado, fica agradável. Entendi. Agora entendi. Yes, we are all students of Dada. Nós somos todos alunos do Dada. Shuda is student, Tony is student. We are all students, you Todos see. somos estudantes de Dada. And so what we are doing here is we are saying, oh, Dada is saying this now. So Dada is instructing us to do this, you O see. Dada está dizendo isso agora, o Dada está nos instruindo como atuar nessas condições. You see, it is because, this will help us help ourselves as well as people around us, you see. Então, essa atitude, essas maneiras de atuar ajuda, nos ajuda. E ajuda as pessoas que estão em torno de nós também. It will help us this way, you see, and this is the important part of it. This help that we get is automatic if we say, Dada, I totally agree with what you're saying. I do agree. And so please help me maintain this awareness about when verbal issues, verbal fights start, you see. Let me maintain this awareness instead of applying an opinion. He's like this or she's like that, you see. And Shuddha, I remember now that you're saying this. I think two or three satsangs in the past, I think from the same material, the importance of being silent. Oh, yes, the importance is, I will translate what you said, então a gente. Nós temos essa consciência de que, sim, dada o que você está nos dizendo, está absolutamente correto. E quando você estiver numa situação dessa, você se refere a dada pedindo essas energias para que você permaneça se algo desse tipo acontecer com você. You see, so it's Eu perguntei a ele sobre que parece que duas ou três satsangas atrás, o Shuda, eu me lembro que o Shuda mencionou sobre você ficar em silence. You put something in the chat, but I lost. it is essentially here is Anna has said it, Anna. Okay, Ana. Thank you. Ana colocou aqui no chat. It's essentially what she's saying. Essentially, being silent means being in Gnan, as being who we are, you see. Então, estando em silêncio, with Gnan, I'm pure soul, this is o silêncio, né? Nessa hora, mágico, mágico, usar isso. This is the silence of the awakened one, because if you remain as Tony or as Saveni and say, I'm not going to say anything, I'm not going to say anything, it doesn't work. It doesn't work. That's the silence of worldly Silent. life, It's worldly the life. silence of Tony and Saveni and Shuda. It's not the silence of the pure
Então, ele descreve o silêncio, dois tipos de silêncio: o silêncio do Tony, da Berna, da Savini, que é o silêncio do relativo, do arquivo 1. Mas ele está se, esse silêncio que resolve é o silêncio de estar no Gnan, estar nas Agnas, estar em alma pura. My, yeah, Né? my Vagnas is gone, so that is So the you see the apples falling, and you become in silence, just watching and seeing, and just. But they will come back. It will be arranged. if you have not upset the apple cart, then you just watch. And Yes, yes. if you have been nimit and instrumental in the cause, because you were not careful, Yes, you bumped into it, you were dancing there for some reason. Because a lot of people in the São Paulo fruit market, especially the road that goes down to it, there are a lot of people dancing on the streets, Yes, ele tá dando exemplo que as pessoas em São Paulo, nessas ruas que tem esses carros com esses pequenos lugares com frutas, eles estão dançando, às vezes eles batem nessa, encostam na maçã e aquelas maçãs despencam todas, né? Acho que Brazil is a big country, but there are fruits from Peru, from Argentina, from Ecuador, fruits from everywhere, all over South America, you see, from fruits from the mountains. So it's nice. You see, everybody gets excited, Então ele falou que o Brasil é um país grande, mas também há frutas de vários países na América do Sul, né? Do Peru, do Equador, do Chile, etc., etc. So my friends, we Dadashri essentially said, that I have placed the truth of the entire universe in these five agnas. Now, what does he mean by that? Truth means The truth of the truth, truth, the truth, the the satya. verdade. Satya Yeah. means truth. Satya, eu coloquei Satya means verdade. truth. You see É, that? ele diz, eu dada disse que ele colocou uma verdade Yeah. nessas cinco Agnes, ele. Yeah. In other words, he says those the division of the entire universe through any one of these five agnas is associated with the ultimate truth, which is that there is really no doer. It is all happening. It is all happening, you see? Então, o que acontece é quando a visão de todo o universo através das Agnas, né? Através das Agnas, não há a ação do fazedor. Quando você está empregando as cinco Agnas, o fazedor está de fora. And You share that. become towards the self, correct? You are the When self. you are the self, You você não cannot, become, yeah, você no é o becoming. não You cannot becoming. becoming who you already are. Você pode não se tornar quem você já é, entende? Então, when you think of Agnes, you are pure soul. Absolutely. Agna Yeah, means. Agna yeah. means this is my vision. Agna means this is my vision. My vision says I am pure and also you are pure. Everyone is pure. Everyone who comes in front of me is pure. You see? Então, aquele diz que Agna, ele diz que Agna é a minha visão, eu sou puro. Todos que vêm, que estão em minha frente são almas puras. Yes. You talk among yourself. I just realized that my iPad is about to an iPad, not the laptop. The iPad from which I'm iPad. reading is going to run out of power. So I'll be right back, okay? O Shida vai fazer um pequeno intervalozinho, porque o iPad dele está sem carga e ele vai carregar um pouquinho. Ele disse para a gente, quem quiser falar alguma coisa ou dar alguma notícia, falar.
para a gente bater um papinho entre nós. Né, Berna? Né, Santana? Você está quieto hoje? Santana, geral, fala, Santana. É, conversando com silêncio, né? Ele tá, Santana, Santana para tá, silenciar, então vamos Santana silenciar. tá, tá em alma pura total hoje. Gente, Satiranando, boa noite a todos, boa noite, Antônio, Ei, Satiranda. Fabiane, Bertes, a Berna, Ei, Michele, Satiranda. a Ana Desce aí. Koyashi, Verbênia, bom te ver, Verbênia, Lorine. Então, só um breve spoiler aí, nós vamos ter aquele nosso retiro online em setembro, né? Aí eu Desce. estou montando um planejamento aqui e acredito Aonde que você, Santana? Aonde não, a gente vai você? fazer online, vamos fazer online, que a gente tem sempre o Ah, presencial e online. online. A gente vai Online. Opa. repetir aquele nosso modelo online agora, que a gente teve já na Bahia, né, nesse ano, Que e para beleza. tentar resgatar aquele pessoal que não podia ir por alguma contingência. E aí a gente vai ter um momento aí especial. E a gente planejou fazer no mês de setembro. Eu até estou com o planejamento pronto já aqui, uma prévia, né? E logo mais a gente vai estar compartilhando com vocês. Boa notícia. Tiro. Só dar um spoiler rápido aqui para vocês, aproveitar que o Shura deu espaço aí. Ah, não. Não está sendo permitido aqui o compartilhamento. Bom, de qualquer modo aqui, só para a gente antecipar, né? Uma ideia de data. Está previsto para o dia 29 do 9, das 14 às 18 horas. É, cai num. Se eu não estou equivocado, no sábado, né? Acho que é sábado, isso. E então o pessoal reservar essa data aí para a gente poder fazer a nossa atividade. Vai ser exemplo do último que a gente fez, né? Foi bem bacana. E a gente vai repetir o modelo aí. E eu acho que vai ser um momento especial, né, para a gente poder interagir e estabelecer conexão aí com os Mahatmas. Que bom. Você anuncia para o Shura, ele vai ficar contente. Oh. Né, Berna? Na verdade, ele junta o modelo online presencial, que as pessoas se juntam nos Sim. seus centros para participarem Ah, sim. É um conjunto. híbrido, né? É. Que bom. A gente quer ver esse centro do Tony lá. Já tem dois Mahatma, Tony e Helena. Não, eu realmente, que bom que você falou que eu já expandi um pouquinho. Já expandiu, já tem mais três Mahatmas, então Olha aí, fantástico. arrumamos um grupinho aqui. Tem aquela menina, Juliana, né, com o esposo, que trabalha com a viagem. Ela, na realidade, de acordo com a Helena, ela vai se mudar para uma cidade aqui onde a gente mora. É de encostadinho a Orlando, só uma rua entre as duas cidades. Nossa, que Viu, legal! Tony? A Que Juliana e o chique! Daniel. Nós tivemos um grande. Eu participo do Satsang com a galera daqui de Tampa, de Tampa, né? Jacksonville. Sim. Tampa, Jacksonville. E nós tivemos um grande piquenique aqui num parque enorme, perto de 20 minutos da gente. Muito bacana. Teve garba, teve aquela comida maravilhosa de da Índia, que Tony adora. Fantástico aí, Tony. É, Logo então mais a gente vai estar vamos. se encontrando aí no evento aí. Vamos? Oh. Absolutamente. É. Quem sabe a gente faz um. Se eu faço nesse dia essa satsanga aqui, então a gente conecta online com a galera. Muito Bom. chique, Tony. Não, não É. é chique. A gente vai te ver, Tony. Vamos, tranquilamente, certamente, certamente, certamente. Maria Cristina, se você puder, querida, se você puder mandar aquele canto do Dada que o Shirish sempre pede para você cantar, que não tem as frases em português. Da salvação Jaca do mundo? Kalyan, né? Jaca Jaca Kalyan. Kalyan, se você puder mandar para o meu WhatsApp quando você tiver um tempinho em português, Eu tá? mando. Tá certo. Posso mandar para ti também já aí no chat, Antônio, se quiser pegar aí. Tá bom. Tá bom. Tá ótimo. Shura, we had a good talk, and Santana announced that September is going to be a gathering online of the centers in Brazil. Fantastic. 29th, yeah, from 2 to 6 p.m. on a Saturday. So it was good.
Yeah, well, that's wonderful, Santana. I'm so glad Sure. you're arranging all of this, and you know, Não, Sheila, está dizendo this brings que é all muito of you bom. together. Yes. Ele faz com a gente se junte, todos nós nos juntamos. And Muito bom. since it's online, do invite our friends in Argentina, you know, so they can also join. Os países também na América do Sul, como a Argentina, podem também participar. É mais uma extensão, Sheila disse. Yeah, 4 hours will pass just like that, you know, 4 or 5 hours, you know. Cinco, 6 horas passam rapidamente assim quando esse grupo se junta. Yes, I want to share with you the good news that there is also the new Dadavani of July, which I am, should be available pretty soon, is on Asim Jai Jaikar, just the words Dada Bhagwan Asim Jai Jaikar, the entire Dadavani on it, you know. Então, o Shuda também dá uma notícia excelente, que é o Dadavani de julho, que está prestes a ser colocado ao povo, né, aos Mahatmas, e ele esse Dadavani inteiro é sobre Asim Jai Jaikar. Yes. All right, so we finished that heading. Does anybody want to share anything about this? You see, let's see. This, you see, it's the Prakruti, where the settlement, Nikal, it's the Prakruti, the formed mind speech body complex that demands a settlement. You see, it wants. To it is looking for a resolution, so it is ego-based. You know, they want an ego-based resolution, and so let the resolution be done by egos. You are not Então, ego, you are Amapura, huh? yes. I will translate, então, I will translate, Shuda, what you said. Então, o Shuda disse que esse settlement, que é a resolução ou solucionamento, ele, que é Nikal, é do Prakrut. É a mente, a fala e corpo que demanda, a mente, fala e corpo que demanda essa resolução, esse solucionamento. E é o ego que. Ego is like, how would you say, is the constructor or. No, ego is everything except the Amapura for us. Ok, muito bom, excellent. Ele says, ego, o ego, eu perguntei, o que que o ego. Ele diz, o construtor não é tudo que está na gente, exceto a alma pura. Yeah. After the Amapura, there is really no real ego, only the discharging ego. There is no, it is the dying ego. Dying ego. Então, em Mahatmas, é o ego que está morrendo, é o ego que está em descarga, que não há ego em Mahatmas, em nós não há ego. Esse ego está fraturado no Akram Vignan, foi destruído. Então, ele está em descarga. Yeah, so you see, the dying ego does not really, it does not have any further energy to construct anything new or destroy anything new. You see, the dying ego. It is the living ego that constructs and then destroys, you know. It's the living ego that constructs and destroys, you know. If. Então, o Shuda falou uma coisa extremamente importante, que esse ego morto não tem energia para construir, nem não tem energia para construir nada. Esse é o ego vivo que constrói e destrói. Quer dizer, nós estamos fora dessa equação. You see, and so the construction and the deconstruction
is not of the home that the young couple have built after getting married, you know. But yeah, you know what they have built with so much energy, you know, and this so-called love, or you know, because the egos get hurt now. Now, the very same people who constructed that home will destroy the home, you see. Então ele dá um exemplo, esse exemplo de um casal, certo? É um casal que se une, certo? A construção desse ambiente, casa, o que for. Então o que que acontece? E é o ego que fica, que sofre, e esse mesmo casal que construiu todo o seu palácio, todo o seu vai experimentar a destruição através da operação desse ego. Yeah, see, yes, so the one, the ego that had made it dirty, is the very ego that will have to clean it, you see. Então, esse ego, na realidade, que manchou, que sujou, ele é o mesmo ego que tem que ser limpo. Yeah, the ego made it dirty in the last life. The cloth, say the cloth. Então, Cloth essa means mancha, ele está dizendo, esse ego que ficou manchado, essa cloth. mancha foi constituída na vida passada. This cloth represents the body, you see. So the ego Esse had corpo. made it dirty in the last life. Now, in this life, the same ego, the one he'll have to be, have to, will clean it off. That same ego will clean it off. You see, you see, I see Shuddha cleaning it. You see Tony cleaning it. You see, cleaning it. You see, through Navakalams. You see. Então ele diz que ele está referindo ao tecido da camisa dele, que então o ego o manchou, ficou manchado, e essa construção desse ego manchado foi feito na vida passada. Então agora, como ele disse, é o ego de Shuddha que ele tem que limpar, o ego do Tony que ele tem que limpar. You see, the living ego may clean, but at the same time, he's making it dirty again. Então, esse ego pode limpar, mas da mesma modo ele vai causar sujeira outra vez. I said, because you see, I am cleaning it. See, I'm a good person now. See, I'm going to church now. See, I'm not hurting anyone now. I am not hurting anyone now. Então, esse ego diz: eu não estou magoando ninguém agora, eu vou à igreja. Eu sou bom, etc. Ele não está fazendo a mancha nesse momento quando ele faz essas afirmações. Yeah, so, and you know, for you and I, Virginia, Santana, you see, Cecilia, Eliane, you and I are the blissful knowers of the cleaning that gets done by Virginia, you know, Cecilia, Eliane, etc. See? They are doing the cleaning now, you see, and this is what we are doing, you know, in our day. We learn the exact cleaning in satsang with the gnani, and then when the dirt appears in the mind, body, or speech through pain, then we clean it out, clean it, you see. Então, ele diz que todos nós somos sabedores, conhecedores e bem-aventurados que fazemos essa limpeza no que fazemos, e nós aprendemos isso em satsang com Gnani. Então, quando essa manchinha surge, a gente
And this cleaning is exactly through the Agna service. No. The cleaning, you don't have to do the cleaning. Tony cleans it, and Tony Okay. does it through pratikramans, otherwise then nine columns, you see? Até nine columns. Então ele disse, você como uma pura não necessita fazer, mas o Tony, o relativo, faz através de pratikama e nine columns. Yeah, nine columns is gives the awareness. My Lord, my dearest Lord within me, please let me not hurt the ego of anyone. And then somebody's hurt, ego is hurt through Tony. So then Tony automatically goes with Pratikraman. You see, or get Pratikraman. Então, esse nove columns, ele permite esse senhor interno dentro de você, essa conexão, e isso facilita que Tony. Tony faz o praticamo. Arquivo 1. So now the next heading is keep seeing all that, keep seeing all that. O próximo título é mantenha olhando, vendo tudo isto. So there is a questioner is asking Dada, when will this activity of the prakriti, you know, cool down, calm down, quiet, you know, settle down? Interlocutor diz, Dada, quando a atividade do prakriti vai se acalmar? You see, remember Dada said, you know, the person who asks questions, you know, is the prakriti, or, you know, the prakriti is so active, you know, that makes you run around from morning till evening, etc. Now, when will all of this activity of the prakriti calm down, settle down, Dada? That's the question. Então, a questão, o prakriti é tão ativo da manhã à noite, do dia, quando acordamos e até vamos dormir, esse prakriti está fazendo. Então, o interlocutor pergunta a Dada, quando é que este prakriti vai acalmar-se? So, Dada Shri replies, and it is a nine-sentence paragraph. It's beautiful. Dada Shri says, Dada diz, nove frases. Yeah, Dada Shri says, we prakruti ni pravruti aapne badi dekhaya aaj kare. So, okay. The activity of the prakruti, okay? All the activity of the prakruti, okay? Prakruti is means Tony, means Michelle. Prakruti. Ele diz, toda a atividade desse prakruti, prakriti significa Michelle, Tony, Santana. Oh, yeah, right, you see, yes, all the activities of the prakruti will continue to be visible. Essas atividades do prakruti continuarão a ser vistas. Yeah, continue to be visible to you, the Amapura. You see? Elas continuarão a ser visíveis a você, a Amapura. Now all you have to do is to keep on seeing what Michelle is doing, what Vera is doing, what Santana is doing, you see? E tudo o que você deve fazer é continuar a visualizar o que Maria Cristina, Santana, Ana estão fazendo. See what one is doing, you see? That's all. You see, if you can continue to see what Michele, what Saveni, what Needy, what Geraldo is doing, then you are Amapura, then you are Shuddhatma. E se você continua a ver o que a Neide, o Geraldo, a Michelle estão fazendo, você permanece como alma pura com essa Yeah. visão, simplesmente vendo o que está No. acontecendo. So you see, whenever you see what, if I, whenever I see what Shuddha is doing means
What are his activities? What are the activities of Shuddha? What is the activity of the mind? What is the mind saying? What is the chit saying? What Então, is he speaking, etc. What his body is doing, etc. When I then so Amapura, I also Amapura. Then I am Amapura. então essa você vendo a atividade de Shuddha, você Shuddha percebe a forma dele, percebe a conduta dele, percebe a mente dele, mas ele tem esta sensação que ele, quando ele está fazendo essa visão, ele é alma pura. Neste ato de ver o que ele faz, o arquivo 1 que está fazendo. And so now Dada goes more detail about what is happening. He says what happens in the mind is called subtle circumstances. O que acontece na mente, Dada diz, são circunstâncias sutis. And Dada Sri says whatever happens outside is gross circumstances, you see. E o que acontece do lado de fora são circunstâncias grosseiras. Yes, outside means it's now visible. If you're smiling, if you're crying, you see, if Então, you're talking, etc., everything is visible, and you know that is visible is gross circumstances, you see. então essas circunstâncias grosseiras que são externas significa que é visível. Então, a pessoa pode estar sorrindo, a pessoa pode estar chorando, a pessoa pode estar. Then there are circumstance of speech, you know, so mind, body, speech, circumstance of speech, you see, what is speech, you see, yeah, all of that, all these three, all these have to be seen continuously. This is the important portion. Então, todas essas três que falamos, da circunstância da mente, do corpo, da fala, devem ser continuamente vistos. And so now what happens in this process that you are now seeing the mind of Michele, the body of Michele, and the speech of Michele, what happens? And what happens if you continue to see the mind, speech and body of Saveni, Mirtes, Santana? What happens? Dada asks. Okay? E o Dada pergunta, o que acontece quando você continua a ver a mente, fala e corpo de Savani, a mente fala e corpo de Michel? So, yeah, what happens by this seeing? You see, Dada himself is asking. Dada ele mesmo pergunta, o que acontece quando isto passa? Quando essa Means. visão acontece, quando você It está vendo? means, it, Dada says, it means upyog. Upyog Isso has sim. happened. You see, that is upyog. You're Isso. sitting higher than this mind, speech and body. Upyog. Então, o upyog, isso significa o upyog, que você está sentado acima dessa mente, fala e corpo, You está num see, plano mais elevado. yeah, and that upyog is called pure upyog, shuddha upyog, shuddha Então, esse é o upyog, é puro upyog, shuddha upyog. upyog. Yes, and Dada Sri says, now Dada continues in this, if the file is heavy, Dada continua, se esse arquivo é pesado, pegajoso, pesado o arquivo. Then it may not allow us to see continuously, right? Então, o Dada diz, esse artigo pesado pode não deixar-nos ver continuamente, não? It will not allow us to see continuously. And may drag you with it. You see? In other words, you could drag. O que acontece quando a gente não pode ver continuamente esse arquivo pesado pode nos segurar?
gives rise to entanglement. You see, you know, entanglement and you know, give. Isso resulta em um emaranhado. You see, it may, you know, it may, you know, it now the file has does not let you see, it pulls you into the problem. So that O arquivo te atrai dentro do problema e você fica emaranhado. When this happens, so then Dada says, continue seeing what is happening to Santana. Santana got pulled into the problem. Continue to see that. E Dada diz, continue a ver o que acontece, o Santana envolvido nesse emaranhado. Santana entrou nesse problema e você, com Santana, como uma pura, continua a observar. Continue to see that, you see? Why this is Dada Shri says? You make sure that you continue to see what is happening to Chandubai. Continue to see what is happening to Chandubai, you see? O Dada diz, continue a ver o que está acontecendo com o arquivo Chandubai. You know, you can say that, you know, an hour ago, before this file came, he was so happy, you know, he was so, you know, peaceful, and now he is disturbed. You know, see that. Uma hora antes que esse arquivo chegou, essa pessoa estava tão contente, e agora ele está engolfado pelo arquivo. Veja isso, continua a observar isso. Yeah, Dada Shri now says you do not have to do anything. This is very important. You do not have to do anything. You see? E Dada diz agora, isso é muito importante, o Shuddha diz, você não deve fazer absolutamente nada. Dada Shri now says whatever is happening to Chandubai, to Santana, you know, etc., you know, is not called considered yours, is not. E Dada disse o que acontece com Chandubai, o que acontece com Santana, não é seu. Yeah, it is not considered yours. You are not the owner of it. Você não é o proprietário disto. Owner of that anymore. You are not the owner of that anymore. Você não é mais o proprietário deste arquivo. Your ownership has been relinquished. Your ownership of this, your ownership has been relinquished. You know, relinquished, let, you know, you've let go. You said relinquished. Então, essa propriedade sua foi despojada. You know, relinquished means, you're no longer holding the leash. Você não tem nenhum contato com esse arquivo. Essa palavra foi uma coisa que foi despojada. The leash is not. Você não está preso, você não tem conexões com. Acho que é a natureza dessa palavra. You see? You were holding that leash over this body complex called Eliane or Cecilia out of ignorance. You see? Então você estava segurando esse complexo do corpo de Elinane e de Cecília através de uma crença errônea, de uma crença baseada em ignorância. It's a very amazing 9-sentence paragraph of Dada that I just finished with here writing. Então, Shuddha disse que esse parágrafo é muito importante. Dada Shri says, you know, not all files are easy, right? So, you know, some files are heavy. Heavy files means, you know. Nem todos os arquivos são fáceis. Alguns arquivos são bastante pesados. Yeah, heavy files are such that, you know, you got
It will not let you continue to see. If a policeman stops you in the night and you haven't done anything wrong, you have not been speeding, you have not been drinking, all your car lights are working, you see. And you are going, careful, driving carefully, If the policeman catches you, now that's a file, you see. Bom, então o Shuta está dizendo, imagine você está dirigindo o seu carro, você está com a luz, com o equipamento todo ligado, você não está correndo nem nada, e o policial, por alguma razão, parou você. E o Shuta diz, isto é um arquivo. Yeah. Or, so at that time, you will not be able to see what is happening to Santana, Naquele momento você não vai ser capaz de ver o que está acontecendo com Santana. Santana will say, doesn't he know I'm an officer of the Brazilian army? E Santana pode, Shuda diz, Santana diz, esse policial não sabe que eu sou da Polícia Militar do Brasil. Maybe I should have worn my official dress before I got into the car. Talvez eu deveria estar com a minha farda antes de entrar no carro. But you see, continue to see what's happening to this the is the prakruti. This is the prakruti. Yeah, that's the prakruti, you that's know, and that, então, yeah. So, você continua a apreciar o que está acontecendo. And Santana will, note the number of that policeman, and he'll say, afterwards, I'll take care of him, right, And you have to... O Santana faz um registro do nome, do número do... Na camisinha do policial e depois ele vai. That's all old knowledge that's inside Santana. Your new knowledge is Amapura. Why did he stop me only, not all of these 100 people's cars who have gone, who I've seen them speed and he doesn't catch them and he catches me, Então, o Santana, isso é a coisa do passado, né? De tomar conta do número, então. No presente, o Santana viu que alguém estava na frente dele correndo numa velocidade acima. O Santana estava tranquilo na velocidade correta e simplesmente ele não se envolve. Ele observa o que o policial está fazendo, o trabalho dele. Yeah, so the policeman comes next to the window, Santana lowers the car window and he says, what's going on? And he says, sir, you look like you can help me, And the policeman says, I need help, and you're strong enough, so can you help me, So immediately all negative feelings turn into positive feelings, you see. So this is all happening to Santana, you see. Então, o policial, Santana abaixa o vidro e o policial olha para o Santana e diz a ele, eu preciso da sua ajuda, Santana. Então, nessa hora, o policial mudou a ideia, mudou tudo, porque o Santana permaneceu com uma alma pura. Yeah, so positive or negative evidences will arise, some of them may be heavy file, you see. Heavy então, file, you see. Então, eles falou que esses arquivos pesados, né, algumas evidências negativas ou positivas podem surgir. Yeah. The sexual file is a file of pleasure and it can be heavy too, you see. E ele falou que esse arquivo da sexualidade é um arquivo pesado e é um arquivo de prazer e pode também ser considerado um arquivo pesado. At this level of discussion, where Dada has brought us, you just continue to see what happens. Nesse nível de discussão que Dada nos trouxe, você simplesmente continua a observar o que está na sua frente. You see, pleasures or pain, situations are unfolding
In the prakriti, in the non-self complex, they are not yours. You're not the owner, for heaven's sake. You're not the owner, you know? Então ele diz que esse prazer de dor é um desdobramento no seu prakruti e você não tem absolutamente nada a ver com esse prakruti. Você não é o dono desse prakruti. And say after a few hours of that pleasure file, you say, man, that was horrible. I shouldn't have done it. I feel regrets. Then continue to see file one, feeling the regret. You are beyond the ability to make any decisions in the positive or the negative direction. The decision-making process has been taken away from you, you see. Então, nessa situação, o Shuddha disse, você, o arquivo 1 teve um, se arrependeu do que aconteceu. Não entra, continue fora, vendo o que aconteceu, observando o que aconteceu, porque nesses arquivos pesados, o arquivo 1 não tem discernimentos de ver o que está certo, o que está errado. It is discharge, pure discharge. It's pure discharge. You, Pura descarga. you, you, Y capital, you do not like getting into either one of them. You don't, you have arrived at a level where you do not want to enter into either one of them. That is you. This one is the discharge, you see, and the discharge cannot be changed. Então, esse você com V maiúsculo continua a ver o que está acontecendo nesse prakruti. Isso é descarga e você tem que estar nessa separação. Your knowledge, your role, your and my role is to see it in Agna vision. You say, see it in Agna vision and settle the file. Let the file settle. You see, let the file settle. It is a phenomenal instruction. Let the file settle and it will settle. You cannot speed up the settling, nor can you delay the settling. You see, you know, it is exact. Então, o seu papel nessa hora é ver em visão da Agna e resolver o arquivo com equanimidade. E você permita esse arquivo a ser resolvido desta maneira, usando as Agnas, com a visão das Agnas. Tem uma pergunta, não sei se eu... Desculpa, está passando uma moto muito barulhenta. Eu não sei se eu entendi também isso, né? O Shuddha está falando que eu sou alma pura e eu vejo o arquivo ser resolvido com equanimidade. Eu acho que é isso que ele está falando, né, Antônio? Eu repito para ele. She says, Cecilia understands that I am pure soul. And Cecilia sees the file to be resolved. No, not Cecilia. As a soul, see the file being settled by Cecilia. Yes, settled. Yeah, in front of you. Okay. So, yes. So, yes, that is it. The file, you know, you are not settling the files. The files are settled by evidences. Evidences will settle the files. You are, the doer settles the file. You are the non-doer, you see. The doer may have a role in settling the file, or the evidences will settle the file for the doer, meaning file one, you see. But, you know, sometimes with very little input from Cecilia, things will get settled, whereas sometimes it requires more input from Cecilia to facilitate the settlement of the file. You see, settlement of the file means acceptance that all of these problems are
of the one who is suffering, and the sufferer is at fault, which is Cecilia, you see, it is at fault. Hmm? Wow, that's very long, sure, that's a tribute. Right. Yeah, because I see where you're coming from, you know, okay, so yes, let's go. Because yeah. As you were speaking, right, você consegue traduzir, Tony? Yeah, I think that, Cecilia, let's do it together. Uh-huh. Vamos fazer juntos. Eu vi, você perguntou, o arquivo é resolvido por evidências. O fazedor resolve de o arquivo, soluciona o arquivo. O fazedor pode ter um papel resolvendo o arquivo ou as evidências circunstanciais resolvem o arquivo. E o que é um settlement of the file? O que é resolver o arquivo? É aceitar o sofrimento que o arquivo 1 está passando. É isso que eu entendi. Então, eu também entendi isso, né? Então, porque ele, o nosso papel agora, né? Ele estava tinha dito, não, o nosso papel agora é ver a resolução do arquivo, né? E foi por isso que eu perguntei. Então, eu, Apur, estou vendo a resolução do arquivo. E aí ele disse isso, que não sou eu, alma pura, que resolvo o arquivo. O arquivo é resolvido pelas evidências científicas, circunstanciais, e às vezes com algum input do arquivo 1, né? Então, o arquivo 1 deseja resolver. Is it the file 1 who has the wish to settle the file, or is it the Bavo? I think it's the Bavo, right? It is the one, no, look, the file, the wish, the desire to be free from a file is the view of the one who wants no further entanglements with this world. And that is the one who has entered into the domain of the self, saying "Ich bin reine Seele, soyam apura." I, the one who wants to be free from all of these problems. You see, now that one understands that he is free, but it's these files that is causing the problem. You see, and that understanding is given to that one. They're saying that you cannot blame the other person for that problem. If you feel the problem, then it is your problem. Então, o que eu estou tentando anotar aqui, perguntei que quem que tinha esse desejo de limpar o arquivo com equanimidade, de resolver o arquivo com equanimidade. Então, ele está dizendo que é aquele que quer sair do arquivo, aquele que tem a consciência de que ele mesmo criou aquele arquivo, ele criou aquele emaranhado, ele se colocou dentro do emaranhado e ele quer sair daquilo. Ele só consegue fazer isso a partir do momento que ele entrou no domínio do ser, né? Aquele que entendeu que ele, na verdade, é livre, né? E que esses arquivos que criaram o problema, né? Exato. E que, por exemplo, se outras pessoas estão envolvidas e causaram dor para o arquivo 1, eles não são de nenhuma forma responsáveis por isso. Então, esse eu que antes acreditava, eu sou Cecília, eu estou fazendo, aí ele brigou comigo, ele foi ruim comigo, ele é malvado, tal. Esses que agora sabem que eu sou alma pura, que entrou no domínio do ser, vê se é isso, Antônio. Yes, yes. A Josi também, né, Santana, que entrou no domínio do ser, ele quer agora falar, esse ego criou os problemas e ele, então, agora ele vai precisar resolver esses arquivos. Yeah, you see, now that one who caused the problems has awakened and realized and also experiences the bliss of the self.
But in this process, he realizes that this thing is not this is not something that somebody else has created. It is part of his own creation in ignorance. What was created in ignorance now has to be approached with the view of the Amapura, the self, Soyamapura, with the view of the Agnas, you see. That is his liberation, you see. So it's not something, oh, not my problem. It is your problem as long as you feel that it is your problem, as long as you suffer. You see, if you don't suffer, then you're free. If you don't suffer, you're free. Okay. Fala aí, Tony. Então, basicamente, ele disse que aquele que causou o problema e acordou e experiencia desta maneira a bem-aventurança do ser, e o que foi criado com ignorância tem que ser apreciado, visto através da alma pura. É, e que essa sensação, e agora que eu sou alma pura, eu sei que esse problema não é meu, mas ao mesmo tempo não é que é um problema que não é meu, porque eu sou alma pura e eu não sou mais o arquivo 1, né? E que eu estou separada do arquivo 1, que não faz, que eu não tenho mais nada, né? Que não existe esse Vínculo. ainda que não tem essa pendência que precisa ser resolvida com a equanimidade, né? Yes, you see, the one, you see, there are two types of prakritis. There are two. One is asahaj, unnatural prakriti, you know, unnatural because it just, unnatural means associated with ego. And then there is the sahaj prakriti, which is the ego-less prakriti, you see. And so, when all the ego-related issues of the prakriti dissolve in discharge, get dissolved through five agnas, you see, then the prakriti will become natural, you see. You know, amapura is natural, you know. Ele falou que há dois tipos de prakruti. Há o asahaj, que não é natural, que é apreciado com ego, com egoísmo, e há o sahaj, que é o prakruti sem ego. Esse prakruti sem ego, com essa visão deste prakruti sem ego, tudo resolve e é em descarga e com aplicação das cinco agnas. Sahaj means natural without the ego. Sahaj é um processo natural, é uma ação natural sem o ego presente. Yeah, and you know, now through the agnas, we are taking care of this discharging ego issues, you see? Discharging ego issues. E com as agnas, a questão desse ego de descarga é resolvida. There is really no energy in the ego. It is the discharge ego will die, is dying, is dead, is dead. It does not require any further input from us. We do not want to energize in any way by saying, oh, I missed agnas and I entered into some serious pleasure which is forbidden. Okay, now you just made it unnatural. You know, it was, it happened because it was part of the plan. It was part of your destiny. It was part of your evidences, you see. And it's gone, but you are now, you know, giving it energy by saying it is bad, it shouldn't have happened, blah, blah, blah. Então, o Shuddha diz que é uma coisa importante, que a descarga desse ego é totalmente morta. E, não é, e você
E você não dá nenhum adjetivo, não põe nenhum adjetivo como isso é mal, isso não devia ter acontecido. Então eu perdi, eu não apliquei a Agna correto. Então, when you do that, you kind of give energy, you give energy to the Yeah, spirit that's absolutely. there. You just entered into something Yeah. that has already Ah, então has você gone away. entrou It numa. happened yesterday or a week ago. It's over. It happened last night. It's over. It's history. Who are you? Who did it happen to? Who are you and who did it happen to? Então, Shuda disse sim, tá certo. Quando a gente vai nessas que é uma coisa de ignorância, né? Isso aconteceu ontem. É o final. You see A this? gente, E eu porque acho que ele colocou essa coisa dessas duas perguntas. Sorry, I'm just complimenting essas perguntas, né? Que a gente, o ego entra, quando a gente entra assim nessa mistura com o ego, perguntar quem é você e com quem está acontecendo. É uma forma de ir para a separação. Você pode traduzir isso? No, Shuda, I was just complimenting with this last part you said, like the two questions. Who are you and who is this happening to? Who am I and who did this happen to? Period. And there you are automatically in Gnan, automatically free. Who am I in all of this? And who is doing this? When and why did it happen is not even a question because it happened. It's period. It's Vyavasthit. Why is, this May, June, July, June Dadavani is on this very issue. I have shared it with you. It is on how to remain in the present. Past is history, future is under the influence of, under the control of Vyavasthit, scientific circle. So you just be in the present. You see, be in the present. Being in the present is exactly what happens when you see what is happening to this mind, to this body, or through these words. You see, what is happening? Listen to the words that come out. Listen and listen to what's happening when the words are coming out inside you. Why did this sentence come out? You will be able to see it. You can see why you said something, you see? You can see so much. I have to translate Sorry, because I forgot. ele Shuda iniciou dizendo que o Dadavani de junho é sobre esse fator. Então ele fala com relação que o passado já se foi, né? O futuro sobre Vyavasthit. Então vamos permanecer, let's stay in the present time, correct? That's Yes. exact. And then what did you say after that, Shuda? And stay, you see, the past is gone. Yeah, It's gone. Yes. The future is Vyavasthit will bring, and that's future is staying for under the influence and the exact control of Vyavasthit. Vyavasthit. Yeah. And So, so then, there's nothing left for you to left. do. Yeah. And is that correct? Associate the present with five agnas. Five agnas is the only way you can be in the present. You see, you're because you are the Amapura. Five agna keeps you in Amapura, and therefore you can continue to be in the present. Five, you can, you see, Amapura only sees what is happening, and then Shuddha, Tony, his inner organ, inner man, buddhi, chitta, ahankar, mind, intellect, chit, ego, will go into the past. Oh, you see, so
You see, Amapura does not go into the past. Amapura is like the sun, just sees whatever is there in front of it, you see. Going into the past is not the act of Amapura. It's in the presence of Amapura, Tony is going into the past about what happened. You see, Tony goes into the past. Amapura doesn't go into the past. Okay, I'll translate that, Shuddha. Tony goes to the past, yes. So Shuddha basically said, cinco agnas mantém vocês no estado de alma pura, e é o presente. E simplesmente dessa maneira você está vendo exatamente o que acontece. E através da mente, do intelecto, do chit and ego, you go to the past. Amapura never goes to the past. Tony goes. Tony in the present. Está falando em inglês. Você está falando em inglês. Ok, desculpe. Amapura não vai no passado. E na presença da Amapura, Tony, arquivo 1, vai para o passado. Tony sai do estado de Amapura e vai para o passado. Also, Amapura can see everything. I can have everything that Tony went through in life. Amapura can see that. You see, but Amapura, you know, there is no Amapura is seeing that because Tony is going there. If Tony stays with Amapura, then there is no going in the past and there is no going in the future. And that is the role of the Gnani. The Gnani wants you to be free from the painful past and the worries of the future. You see? Yes. Então, se o Tony permanece na alma pura, não há presente, não há passado. Então, isso é que o Gnani é um desejo, né, do Gnani, né, para nos libertar, para que permaneçamos como alma pura e não vamos para o passado ou presente. E a alma pura vê o que passa com o Tony. Alguma coisa mais, Cecília? Yeah, I see this, you know, the pain of the past and the worries of the future belong to the owner of the ego. You see, you are no longer the owner of the discharging ego. You and I are not the owner of the discharging ego of Cecilia. You are not the owner of Cecilia. I'm not the owner of the discharging ego of Shuddha. You see, this is the exact vision which lets you be absolutely free of worries and absolutely liberated from anything that happens in the past, that has happened in the past, you see? Então, basicamente, ele disse isso aconteceu no passado, a dor do passado pertence ao ego de descarga, e eu não sou, eu, Tony, não sou o dono do ego de descarga. These words, soya eu sou Amapura, they are not words, my friends. Essa frase, eu sou Amapura, elas não são palavras. Yeah, they are. They represent your universe of and the absolute freedom from that universe, you see. Elas representam, eu sou Amapura, represento o universo, o seu universo, e representam a sua liberdade. In the Gnanvidhi, you became free from Tony. Now, you know, Dada is taking us to the level where makes you free from the world as you know, as you have known it, you see, the world of pain. And pleasures followed by pain, you see. Então, no Gnanvidhi, Tony, ou você, ou Cecília, se livrou da ideia que você é Tony. Agora, Dada nos livra do mundo, do universo, né? No nosso, the world of pain and pleasure. Da dualidade de dor e prazer do mundo.
And in furthermore, in simple words, from Amapura, the Vajnani is gently lifting us up towards absoluto Amapura, absoluto Amapura. E agora, gentilmente, o Gnani nos eleva a estado de alma pura, absoluta. Alma pura. Absoluta alma pura means absolute knowledge only. You are the knower only, seer only, nothing else. Yeah. Absoluto conhecimento, absoluta visão, simplesmente cada um destes, nada mais. Discharges of everyone is different. Josie's discharge is different. Deborah's discharge is different. Carla's discharge is different. Discharges, you know, discharges and discharge is understood best in this satsang of Dada, you see, this discharge. Please repeat, Shura. Discharge of every human being is different, right? Your a descarga de cada ser humano é diferente, Shura diz. Yeah. Discharge of Aninha is different from discharge of Rodrigo. Everybody's discharge is different, you see? A descarga de Aninha é diferente da descarga de Rodrigo. Todas as descargas são diferentes. Yeah, and the understanding discharge means there is no, you're free from the world, free from the handcuffs of opinions, you see? Então, o que significa você tá livre dessas amarras do mundo, algemas do mundo? Yeah, you're free from this opinion means you're das opiniões. Any Essas opinion algemas is invisible handcuffs that bind you, you know. São algemas invisíveis que vincula você. There is no place for opinion in this vision of Dada. In this being who you are, there are no opinions. It is, you know, Shuddha, Cecilia, and you know. Tony, etc., Josie will have a lot of opinions, you see, but that's, you know, different opinions, you know. Ele falou, Cecília, Josie, Tony, tem muitas opiniões, diferentes opiniões. Yeah. Shuddha likes dark chocolates, and now he's got six different kinds of dark chocolates, so, you know, every one tastes different, and there are different opinions about those six chocolates. O Shuddha gosta de seis sabores diferentes, de seis chocolates, e eles têm esses seis chocolates numa jarra, e ele tem opiniões diferentes sobre esses chocolates. Yeah, you see, this circumstantial, you know, evidence and components of circumstantial evidence, you know, like, you know, 50% cocoa, 60% cocoa, 80% cocoa, you know, every percentage, you know, this is content of this Prakriti and this Pudgal non-self complex is so, you know, it's so evidentiary, you know. Não, esse conteúdo desse Prakruti do não ser são baseados em evidências, né? Por exemplo, ele está falando com o componente das circunstâncias circunstanciais, por exemplo, do chocolate é composto de 80% de cacau, etc. Yeah, different varies, e you know. comparando também yeah, com like, esse you know. conteúdo do que contém contido em um Prakruti. O complexo do Pudgal, né, do não ser. Yeah, right. See this. So what are you going to, when you go into the Prakruti, when you see the Prakruti, there is nothing in that which is happening that can affect you. When you see and know, nothing can touch you, nothing can obstruct you. You see? Então, quando você vai e vê o Prakruti, não há nada nesse Prakruti que afeta você, nada nesse Prakruti que vai te obstruir. But you know, this, what triggered all of this satsang is, pail bhare hoy to aapne jova na de.
અને પેણે ફાઇલમાં ઢસડી જાય ને ગૂંચવાડો ઊભો કરે તોય ચંદુભાઈને શું થાય છે એ તમારે જોવાનો. દિસ ઇઝ આઈવ ગિવન યુ ધ ટ્રાન્સલેશન ઓફ દેટ વિચ ઇઝ વેન ધ ફાઇલ ઇઝ હેવી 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 ઓકે Arquivo pesado, quando é um યા arquivo pesado. યા ધેન ઇટ વિલ નોટ લેટ યુ સી ધ વે યુ એન્ડ આઈ કેન સી અવર ફાઇલ વન રાઇટ નાઉ યુ સી ઇટ વિલ નોટ લેટ Não nos deixa ver o arquivo 1 de maneira que podemos ver agora. You know, and it will, and there is a reason for it, and that is why it is called a file. E há uma razão para isso, é por isso que é chamado arquivo. Yeah, you've just had a nice dinner, but you know, and you don't need the dessert, you know, that's in the fridge, but you know, you'll say, no, I mean, without a dessert, dinner is not complete. Now, whose opinion is that is not? Amapura's Então, opinion. It is Cecilia's opinion, Eliana's opinion. então, o Chuta está dizendo, sem uma sobremesa, o jantar não está completo. Então, seu tit já está in the refrigerator, no refrigerador, olhando Yeah. qual é o que você vai comer. Yeah, or, you know, then another friend will say, that's a nice cake, but you need to have a little espresso with it. Now, you know, you don't need it at 8 o'clock in the evening or 9 o'clock in the evening, you know. But, you know, you're at that time, you're pulled, you know, oh, yeah. I said, this is all what is called lok sangnya, or, yeah, this is knowledge that you have learned, you know, you have kind of assimilated, you know, without giving it much. Attention is to whether it is good for you or not good for you. Então, ele chama isso de conhecimento que você acumulou de acordo com a sua vida, Loxania, mas você não tem o discernimento de saber o que é bom para você, o que não é bom para você. Yeah. Shuda. Ah. So, what is a good thing when we see the Prakriti involved in these things, like, oh, this is so delicious. Why not having this now? Or, oh, when work happens this way, I'm always worked up, I agitated. But I feel I have to do that. It must be done that way or something like that. That we see the Prakruti has that tendency and it's very, very strong. Sometimes what I do is I say the column internally. I don't know if it's not one of the columns. It's apart from the pure soul, I don't want to have anything else. But I can see Cecilia wanting so many things, you know. Is that something that makes sense? Let me just translate first. Estou falando para o Shuda que às vezes a gente vê, né, a Prakruti com essa coisa, nossa, agora então preciso comer uma coisinha doce, e aí você percebe que você está andando, aí você fala, nossa, Cecília quer comer coisa doce, né? Você vê, dá uma percepção, mas ao mesmo tempo a vontade está lá, né? E aí você vai lá, Cecília come a coisinha doce, ou alguma coisa relacionada ao jeito que a pessoa trabalha, ou faz alguma atividade, e tem aquele padrão, né? Ah, aqui tem que ser feito assim, e aí eu vou fazer de novo. Aí você fala, poxa, eu falei, o que que funciona? Qual seria uma chave que funcionasse, né? Eu falei para ele que às vezes eu penso assim, aquela frase de que, com exceção da experiência da alma pura, que eu não tenha desejo por qualquer coisa temporária desse mundo, né? Eu perguntei isso para o Shuda, se isso faz sentido ou se teriam outras sugestões. Yeah, these are the, you know, apart from, you know, these are the things that make the file heavy. This, you know, this represents granthi or knots, you know, big tubers, you see. They're, the tuber of willfulness, I have to have it my way, people don't. You know, people, you get upset, Cecilia gets upset when people don't listen to her or don't do it the way she wants it to happen, you see. And this, so
these represent what we call heavy file. You see, it's a heavy file, you have to understand. Now, when Dada says when there is a heavy file, continue to see, then if you continue to see the results of that kind of a file in Sicilia, and you know, so you have to see more, that see what it leads up to, see how the other people around, the next file next to you, the other people are a little disturbed. See that, you see? You know, seeing the disturbance allows you to see Cecilia's role in it, you see? Mm-hmm. So, you know, so it is no longer, you know, what we discussed today is very beautiful. Just continue to see that. In that seeing is the knowledge, you see. There's nothing you can do, my dear. You know, you can listen to hundreds of satsangs of our Gnani. But until you see and continue to see this file of willfulness and what are the results of that, you see, because the, you know, how much, you know, Cecilia is dragged into it and Cecilia suffers because of it, you see. And once the suffering stops, you know, you think it's over, but no, there is another layer of that same thing will open up again. It's because that knot, that big potato or that big watermelon is inside, you see, in the prakriti, you see. and the willfulness is with the stickiest, the closest files, you see. You have to do it. And if he didn't do it, then, you know, there will be some other ways you will blame him, you see. And so it is a way, you know, you have to continue to see all her drama. See Cecilia's drama, you see. Do not become the player of the drama. Just see Cecilia doing the drama. Okay. So it isn't necessary to think what I said, like use that key, that I, apart from the pure soul, I don't want anything else. No. That's an easy answer and it doesn't work. If it doesn't, it doesn't work because you still want the control. Yes, that's right. You're you want to control him. Who were you talking to? Why were you so interested in talking to her? You know, you should have been here with me. Well, you know, leave the poor guy alone. Leave him alone. It's Cecilia's willfulness. I'm not saying you're doing that, but you know, you understand. It's the whole spectrum. You didn't understand? Yeah, you know what I'm saying? Control issue. No, what I feel is, let's translate this first, right? Okay, yeah. Então, o Shuda está dizendo, né, Tony, que quando vem esse arquivo do querer as coisas do nosso jeito, né? Que em inglês é willingfulness, mas é... The use of a vontade, né? The will. É, querer as coisas da forma como nós queremos. Como queremos. Aí que tem um controle por trás. Ele é um tubérculo bem grande, um tubérculo forte, um arquivo heavy, pesado, aquele que o Dada chama de arquivo pesado, né? E aí, quando ele não vai embora, a gente quer que ele vá embora. E aí, significa que a gente quer ter as rédeas nas nossas mãos de tirar aquele arquivo dali, né? E isso é justamente o que não funciona, né? Querer falar uma frase, se eu pensar isso vai... Eu perguntei, então, aquela frase, ele falou, não, isso não funciona. Porque é justamente quando mostra o quanto o ego ainda quer ter o controle, né, daquilo, de como é que esse arquivo vai ser resolvido ou como é que ele vai embora. Então, Dada diz, continue a ver,
né? Então, só continue vendo, e então os resultados daquele tipo de arquivo, você vai perceber as perturbações que esse tipo de arquivo traz internamente, o sofrimento que traz internamente, ou no ambiente com as outras pessoas. E aí você também vê essas perturbações que acontecem. Você é apenas aquele que conhece e vê, você não é o dono daquele arquivo, daquilo que está acontecendo. Então, a única coisa a ser feita é ver, né? Porque a Cecília, o arquivo é que está sendo puxado para dentro daquele desejo da coisa ser da forma que ela quer, né? E é ela que está sofrendo por conta disso. E aí você vê. Só que daí, se você não fizer nada e tal, você viu, mas vem uma nova camada, por ser um arquivo pesado e grande, né? Esse tubérculo, vem uma nova camada, né? Como se você fosse abrir lá dentro, ainda tem mais uma melancia inteira. Diz que tem uma melancia inteira lá dentro, né? E aí o que a gente faz é só ver, a gente vê a peça, a encenação, né? O teatro que está acontecendo com o arquivo 1, né? Yeah, and the other aspect of it is, you see that you forget that this has happened, and it caused pain. You see, it created, pain, and it created a sense of, nobody wants handcuffs. Nobody wants to feel bound. The guy in the marriage, the man doesn't want to feel bound, you see. And in the same way, and the Prakriti always says, mine, mine, where did you go? Why didn't you call me? You said you were going to, why didn't you call me? I was trying to call you. You didn't answer my phone. You see, now, what's going on? You see? What's going on? You see, these you have to. I'm not saying you. I mean, this is in satsang. This is all satsang. This you have to continue seeing that. See, Cecilia is now starting the drama. A drama. She's starting the drama. See, you came late. Now the dinner is cold. And so I'll have to heat it up again, right? And then you don't like it. And then you don't like cold food. Everything. You don't like this. You don't like this. So see how much I have to do this for you. See how much. See what I do for you. Well, you see this. There is this always. It's deep down an anxiety, deep down a space where there is a sense that I'm losing control, you see. I'm losing control. Well, Amapura is the only place where you are in 100% control. Everything, everywhere else, there is no control for anyone. You never know what's going to happen. If you're not Amapura, you are totally under the effects of scientific circumstantial evidences and all the negative vibrations that are created because of Cecilia. You see, Cecilia is the creator of vibrations. You see, now she was in last life, but now she doesn't need to create any more vibrations. Tony? Yes. Quer que eu traduza, Cecília? Ok. Então, Shura said, você esquece, né? O que está acontecendo e isso causa dor, né? Ninguém gosta de algemas, né? Por exemplo, na questão de um casal. Vice-versa, né? A esposa não quer que o marido fale coisas que, ou ações, viu? Que você se sente algemado. Em geral, não estou falando nada, eu não estou traduzindo Cecília, não estou falando o que o Shuda disse. Aonde você foi, quer dizer, né? Por exemplo, você não vai, você não me chamou hoje, você não disse essas coisas, né?
né? Então, continua, escuta, continua a ver Cecília iniciando o drama, né? Então ele disse, né, que há uma sensação interna, né, que estou perdendo o controle, né? Então ele disse depois que esse controle, porque você, na realidade, o Vyavastita está criando tudo, né? Então, por isso que você continua a observar o que está acontecendo. Eu traduzi até esse ponto, Cecília. É, ele. The other thing is the light that you have, your light, you can, even when in today's session, Dada says, continue to see the heavy file. When you say the file is heavy, there is an old habit of ours, all of us, is to call the other file as heavy. But really, the big load is inside us only, and that is a heavy file. You see, this you just described one such load, you see. You described openly one such load of willfulness. You're having my way. Men have the load of pride. I'm something, other people are so-so, I'm so men have pride, and the ladies have this willfulness, you see, this having it my way, you see. Should I have to translate because otherwise I'll See, lose? okay. Yes, should I was saying that the light, a luz que você tem, certo? Continua a ver o arquivo pesado, né? E ele falou também, né, que as mulheres têm a maneira, né, the my way, né, que é o controle, e o homem também tem o seu lado, né, que eu sou alguém, né, que é o orgulho, né? Foi o que eu as últimas coisas que ele falou. Yeah, you see, it's the light that you have lets you see. The light is absolute. The light within each one of us, Dada Bhagwan, you see, is absolute. Essa luz dentro de nós é absoluta. And it lets us, you and I, who want to become free, see. In the drama and the play of this Prakruti, what Shuddha, how Shuddha is playing, doing the drama, how Cecilia is doing the drama, playing, You see, keep it that way. Cecilia acting up. Cecilia is acting up. She is fine until he comes home, or the special one comes home. I'm sorry. It's funny, this example, because I don't relate to it. So, okay, but okay, I know. should I did not mean it in a personal way. I? What I'm saying is satsang points. It applies to anyone who has Yes. this trait of having it my way, or possessiveness. That's called, possessiveness, mine. Mine. Yeah, was that what I was saying? Wasn't exactly like with other people. I was thinking about work that I do, the way I think things must be controlled by being exactly the way I believe they work for me. That Yeah, if it yeah, seems yeah, yeah. I need to eat something after having dinner, then if I don't work in the determined way and I don't feel ready for the next step, Yeah, but that's part of the Prakriti. That's not so bad. That's part of Prakriti. There are others who, the yeah. others are, like Shuddha, postpones it till the last minute, it doesn't give it any thought until he has to do it, you see. Whereas, so there are all these different Prakritis. Just see the Prakriti. That is not hurtful. In that process, if other people get hurt, in that role, if other people get hurt, then that is where the awareness has to be there, you see. That's most important. Otherwise, whatever it is, you are exact, everything nice, spick and span, correct, other, Shuddha, everything lying here and there, etc. Yeah. Dadamani, I do it at the last minute, you see. People think Yeah. like that too. Yes. Yeah.
Então, esse último diálogo, a Cecília falou que o Chuta falou em geral, o que ele fala em satsang, né? Pode acontecer entre um casal em casa, que não se aplica a Cecília, mas e a Cecília disse que ela tem uma atitude de ela programa o dia dela, se a coisa não acontece de. É isso, Cecília? Então, é um certo. É isso que tira. Que... Não, assim, aquela coisa que parece que, enfim, porque justamente eu sou aquele que ele diz que ele deixa as coisas. Eu sou uma pessoa É, bagunçada, vocês virem, eu sou bagunçada, mas para quando eu tenho que fazer alguma coisa, parece que se eu organizo de um determinado jeito muito controlado, as coisas vão sair todas de, né? E é isso que às vezes eu percebo a Cecília fazer e já me referido a isso, né? Ele tão pesado quanto quando começa a ferir outras pessoas, né? Porque, na absolutamente, o chute, verdade, é uma coisa mais, natural que acontece, que dá para crute. Yes, absolutely. Shura, I have a question that related to this that I wrote it down. Okay, just one minute, 1 minute. As long as you see in this satsang this today, my dada says keep seeing it. The seeing will bring you the results also. You see, because of the nature of this prakriti, what happens? And that seeing is liberation, is knowledge, is gnana increasing, you see. And that is what Dada is, that's where Dada is leading us. He's not trying to making finding faults with differences in the prakriti, good, there is no there's no label of the prakriti. Sorry, go on. No, Go no, sure. on. You, this is the question I had because I wrote it down that to continue to see, not until you continue to see a solution, if you continue to see a solution will appear. And that's what you said, that you just said. It's You continue to see. continue to see what you considered a problem or puzzle, you see, It, yes. is an opinion, you see, that this is a problem, you see. This is tough. In other words, if you continue to see, the evidences will arise whereby it settles down, you see. And it did not require your anxiety or your opinion about, you see. O Shura falou que essa visão, né, de você continuar a ver sem opiniões, as circunstâncias estão desdobrando e você está vendo. Daí foi o que eu entendi, que a solução aparece com essa visão. You see, so, my friends, keep in mind, this is session number 69. This we have shared things today that are of a very different level, order. It is high up on the mountain now, Isso é, nós estamos alto, no alto da montanha, no que dividimos hoje, nessa satsang. This is beyond, higher than five Agnas. Isto é acima de five, das cinco Agnas, Shuddha Higher diz. than five Agnas is Shuddha Upyog, pure applied awareness of who you are. Five Agnas is to come to Shuddha Upyog, come to this level, you see. E a five Agnas te deixa voltar, chegar a Shuddha Upyog. Isso é além das cinco Agnas. Shuddha Upyog means you have become so pure. In your light and in your experience, Você that ficou puro em Shuddha Upyog, você ficou tão leve e tão and so pure luminescência na sua experiência, luminosidade na experiência. and that so pure that nothing surprises you, nothing touches you, nothing affects you, nothing bothers you. You see? É tão puro que nada te deixa chateado, nada afeta você. There is no resistance, no objection, to anything that happens. You see, there is simply the blissful
one that you are. You say that's a blissful one. And in that blissful state, everything appears as it is. And you are seeing without a choice. You are not making a choice in what you are seeing. You're just seeing it. It's a choiceless awareness, you see, in the relative. Então, ele diz que é um estado de bem-aventurança que você não você vê sem escolha. Seeing what comes, seeing the eater being served, you know, with a plate of food, and the eater is eating, you see. Vejo o que acontece, vejo o comedor comendo. Yeah, the thinker is thinking. O pensar, aquele que pensa está pensando. Seeing every thought that comes and goes, you see. Veja os pensamentos que vêm e vão. Seeing the words that arise in response to evidences, you see. Veja as palavras que surgem em respostas às evidências. You see. It, Shuddhopyoga is very beautiful. It's even the listening to the words of Shuddhopyoga really makes you feel so wonderful, you know. I É mean, você ouvir as palavras de Shuddhopyoga faz você se sentir não sei nem dizer essa palavra. yeah, we're going in that direction, you know. You can only go to that direction if we allow Dada to take us there. Nós devemos permitir Dada para ir nessa direção, nós devemos permitir que Dada nos leve lá. And therefore we have to, and in the process then we have to listen and assimilate and understand and Devemos ouvir, assimilar, compreender e aceitar. Accept everything that Dada is giving us with 100% guarantee and without a doubt, saying that this is my world, this is my world where I am, there is no problems, no problems. E aceitar tudo e ver esse mundo, se esse é meu mundo e não há problema neste mundo, Dada diz. Yeah, and if there are any problems, that is because there is incomplete application of this light that I am. I'm not applying my light, you see. E se existe algum problema, se você há alguma coisa na aplicação de nessa aplicação, de como você aplica essa luz que você é? Yeah, this. When the file is heavy, it will not let you see. That is also we understand that, you know, it will not let us see, you see. E quando um arquivo é pesado, há entendimento é que quando um arquivo é pesado, heavy, ele não deixa você visualizar esse arquivo. Yeah. And so, you know, we now move from the other file outside you to this file reactor inside that gets triggered. There is something inside us all that gets triggered, you know. It gets triggered in a way in which makes it drags you. Now that so there is the dragging process, it takes you there, and then there is this awareness. The higher the awareness, there nothing can drag you. So there's awareness is the use of light, you see, the intensity of the illumination. Então ele diz que esse arquivo pesado é tal, por exemplo, como se é um reator, né, que está te segurando, mas essa consciência é tal de alguma maneira que nada vai poder atrair você, a consciência dessa luz que Shuddha falou. Yeah, you know, there is. You see, the Gnani is our, the Gnani is our
Direct living example, Dada, Niruma, Deepak Bhai, are direct living examples that show us that it is possible for you and I too, you see. Então, o Dada, o Kinani e Niruma, eles são o exemplo e que isto também é possível para vocês. Yes, you see, and in this, é um exemplo vivo, né? In this, the awareness always wins. So there is one side, something that is dragging, and the awareness says, hey, it's happening to Cecilia, it's happening to Josie, it's not happening to me. Ich bin eine Seele. Shuddha Atma Chu. You see, so that is the awareness that doesn't shift, cannot drag, cannot be pulled, cannot be, you know, manipulated. You see? That awareness. Então, o Shuddha diz que algo, né, esse arquivo pesado, esse reator que atrai a consciência, certo? The consciousness, a consciência diz, a consciência de isso está acontecendo com Josie, com Cecília, e com nisto você está no estado de alma pura. Você não está mais sendo atraído ou empurrado por esta, por esse arquivo pesado, esse reator. Okay, so I know if some of you are sleepy, I didn't realize the time just flew. The time, all right. But you know, Dada satsang is fun. It's fun. It's never personal. It is only liberates us, you know, all. Esse satsang de Dada é bom e nada é pessoal, e simplesmente ele simplesmente é para a nossa libertação. So Shuddha Atma Bhagwan, Tony, então, Cecilia, puras, todos Ana Maria, vocês, and Shuddha, todos. We offer our highest namaskars to the Paramatma within each one of us. Namaskars mais elevados da alma pura de cada de vocês. Jai Sachidan, boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Jai Sachidan. Carla. Yes, Anina. Yes, everyone. Yes, so wonderful. Geraldo. Jai Sachidan. Jai Sachidan. Danilo. Yes, Oberon. Yes, so Vera. Yeah, Jai Sachidanand. Good night, Danilo. Jai Sachidanand. Jai Sachidanand. Yes, everyone.